Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo, mais um Nerd React. A galera, a gente tinha parado um pouquinho, porque vocês sabem que o canal que tomou dois strikes e ainda está com os dois strikes, né, galera? Então, por isso, antes de mais nada, mano, já se inscrevam no canal secundário que tá o link na descrição e vai estar fixado no primeiro comentário também. E, enfim, né, se inscreva lá, é Rafa Nunes Canal 2, só pra a gente ter uma garantia, né, mano? Porque se a gente tomar o terceiro, o canal é deletado, não tem como avisar. E, mano, enfim, só assim vocês vão saber. É a vida, né, mano? Mas, enfim, é uma coisa que eu não tinha voltado ainda com o React, porque eu tava meio apreensivo, né? Então a gente vai voltar com tudo, com MHzinho e Cid no Beat, mano. Os brabo de Konoza com no Konorla, né? E a gente tá com tipo Inosuke e Hashibira, mano. Kimetsuzinho, mano. Os dois são foda bagará, então salve, salve. Já não esquece de deixar teu like, se inscrever no canal e me seguir no Instagram, que é muito importante. Lá vocês ficam sabendo as parcerias. Tipo aqui, essa aqui braba das, mano. Essa parceria top. Cupom Rafa Nunes, tá? Dá desconto. Enfim, gente. Então, sem mais enrolação, bora pra tela de hackzinho, né? Você tá maluco? Já estamos aqui. Olha aí, ó. Tipo Inosuke Hashibira. Style Trap, mano, só coisa boa, né? Então vem comigo, vem com o Rafa, bota o Red Setzinho, vem aproveitar que eu sei que é sucesso, né, galera? E não esquece, vai no meu canal secundário, canal que pode ser o principal, se esse aqui for deletado. A gente tem até o dia 5 de junho pra acabar. Falta, mano, falta um mês e meio ainda pra acabar esse strike, meu Deus do céu. Então dá aquela moral lá, porque se a gente tomar outro, a gente tá. Enfim, só bora, só botar aqui, ó, tirar a musiquinha e, gente, vem comigo. Olha as edições brabo, ó. Lucas e Lanes. MH Rap. Cadê o Sidney? Cadê o Sidney? Aí sim, hein? Sidney escasse nos beats. E sinto animal agressivo, cortando e matando tudo que eu vi pela frente. Sou muito ódio flexível. Olha pra mim, cê com medo consome sua mente. Partindo pra cima, porque eu sou maior, isso não se discute. Tanjiro sabe da minha vantagem, Zenitsu. Não é páreo pro Nozuki. Com duas katanas, mascara na face. Aí o beatzinho pesado, hein? Deslocando membros com facilidade. Sua sessão de ataque na É o cara. grave, é o grave. Forte de lado, meu corpo invertido. Cê não compreende a complexidade. Me foque, concentro, recordo, respiro. Cerrando a cabeça deles na metade. A beira da morte, mas sobrevivi. Minha mãe contou, deu a vida pra que toma não pudesse me matar. Fui criada meio javali, eu Mano, aprendi céu que esse jeito incrível, primitivo se tornou meu beatzinho. habitat. Por isso eu vou perfurar, eu gosto de triturar. Encontro desafios que me afetem de verdade. Essa máscara no rosto, essa parte amedrontar. Não que eu precise mostrar minha verdadeira identidade. E nascendo seu final, demonstrei capacidade. Meu forte Ronis ao meio, fui o primeiro da classe. Se eles sentirem medo de tanta agressividade. E o jeito que eles morreram, costumo de Ele mandou amassar. um selvagem é melhor, a habilidade Crash Beats aí, hein? É a flexibilidade. Se for alvo, se preparo que eu não terei piedade. Olha Gente, isso. esse dobro, sequência de contraste. Mesmo que me quebre parte do combate corpo a corpo, não vai sair na vantagem. Competitivo só um pouco. Mesmo que você vai Caraca, fazer ele MH Rap se reinventando, hein? Eu faço o Onis perderem a segunda fila. Uma, quatro, cida. Inosuke, mano, eles dizem hot. Primeira forma, estilo fera. Espada, topa, corta, enquanto dilacera. Sou um javali, eu confundo com uma quimera. Vivo pela caça e a presa tem medo dela. Me chamou pra briga, eu vou. Exterminador, eu sou. Flexível, cê notou. Só corte duplo de Nidri, forma da peça, sentindo queima. Seja mais minha percepção te localiza. Nunca queira ver a respiração agressiva. Roubar o poder de Inosuke, Hashibira. Vocês vão morrer aqui. Temerão, javali. Mano, incrível. O beatzinho muito pesado do Cid, hein? Só sai da minha frente, não passam de lixo. O fato não vai mentir. Não compreende, não está me ouvindo. Eu mandei você sair. Sei que ele tá aqui. Sim, eu consigo sentir. Eu sinto o cheiro de Oni. Caralho. Eu sinto o cheiro de Oni. Naquele tempo eu mostrei crueldade. Bota casa correu, porque nós é mandrake. Eu fechei com os encontros que o Taradak. Eu bati muito na cara da parte. Cortando com, serrando caô. Sou foda demais e por isso se apanha. Que eu sou o rei da montanha. Pode tentar, cê sabe que não ganha. Sempre menti, cê vai rimar. E cê não escapa da dupla katana. Boca célula do infinito. Só pra obter minha vingança. Cê matou minha mãe agora, truta. Cê tá no B.O. Esses olhos, arco-íris. Vou arrancar num corte só. A canal já cortou de um lado e de você eu tenho dó. Então segura essa primeira fó. Desintegre, vira pó. Primeira fó, estilo fera. Caralho. Me espada, toma corda enquanto dilacera. Sou um javali, eu confundo com uma quimera. Vivo pela caça e a presa tem medo dela. Me chamou pra briga, eu vou. É muito pesado o beatzinho, mano. Flexível, Curti demais esse estilo. Só corte duplo de Nietzsche em tom. Forma da besta, sentindo queima. Seja mais minha percepção te localiza. Nunca queira ver a respiração agressiva. Roubar o poder de Inosuke Hashibira. Vocês vão morrer aqui. Temerão javali. Corte duplo nesse Oni. Sente os rostos aqui. Com duas katanas, máscara na face. Agressividade de um javali. Deslocando membros com facilidade. Só sessão de ataque na cara de Oni. Só corte de lado, meu corpo invertido. Cê não compreende a complexidade. Me foque, concentro, recordo, respiro. Cê anda a cabeça dele. Perceberam a quebra do beat?
Caraca, a quebra, a quebrinha do beat ali, o... Mano, muito top, gente. Ô, negócio tá ficando absurdo, mano. Eu senti um toque de tipo, flash beats, tá ligado? Flash beats esse. Pelo menos o ritmo que o MH cantou essa música. Pera aí, que eu devo estar gritando aqui. Deixa eu botar a musiquinha de novo. Enfim, gente, eu curti bagarai. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. Tipo Inosuke Rashibira, mano. Você tá maluco. Demon Slayer aqui, ó. Coração pro Demon Slayer. Gente, se você chegou até aqui, comenta o que você achou. O que está achando dos últimos raps do MHzinho, né? Eu já vou dar spoiler, né, mano? Tá sensacional. Beatzinho pesado nessa música. Mano, cantou. Nossa, eu não sei como é que ele respirou nessa música, porque ele meteu um flash beats, né? Se tu achou isso, comenta aí. Então, galera, muito obrigado quem chegou até aqui. Se tu gostou, comenta. Não esquece também de seguir o meu canal lá, secundário. Como vocês sabem, a gente tomou 2 strikes. Aquela história que eu contei no início. Não, se inscreve aí, link na descrição. Rafa Nunes, canal 2. E, gente, já me segue no Instagram também, @RafaNunes com SZ. Deixa o like, valeu, falou e fui.